O maior evento de luta livre do país chega à tela da Band. WWF, mano. Acompanhe as estrelas do Telecat em combates eletrizantes. Olha isso! Muita ação e adrenalina. O ringue vai abaixo! Ai, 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 olha o trapo! Estreia na madrugada de sábado para domingo, 1 da manhã. BWF, na Band.